vocês podem perceber a plataforma lá, um pouco atrás do Sidney. E o Sidney mandando altas manobras de slack na água, cara. Pô, não tem nada igual isso no mundo inteiro, cara. Viva Deus operadores, galera. É isso aí. Eu vou ficando por aqui porque eu também sou filho de Deus, vou cair na água, meu.